Está chegando Sabino Prefeito, por uma Ribeirão mais saudável. Feres Sabino é o candidato mais preparado para enfrentar os grandes desafios de Ribeirão Preto, em especial da saúde. Por isso, no dia 5, vote 13. Vote Sabino. Na reta final, a campanha de Sabino Prefeito cresce cada vez mais em todos os cantos de Ribeirão. Em cada bairro, em cada casa, as pessoas estão comparando as propostas e vendo que Sabino tem muito mais preparo e experiência para ser prefeito da nossa cidade. A campanha está chegando ao fim e cada vez mais posso sentir o apoio e o carinho das pessoas em todos os lugares onde passo. Isso me dá força para lutar ainda mais pela vitória. Algumas dessas pessoas questionam o fato de eu ser do PT. E nessa hora posso dizer que tenho orgulho de ser do PT. Um partido que sempre lutou pelo povo brasileiro, principalmente o povo mais pobre. Meu orgulho é ainda maior quando se sabe que a grande maioria do povo aprova o governo do presidente Lula. E ninguém pode negar que nos grandes momentos da história recente do Brasil, o PT se destacou na luta pela justiça social. E a minha própria história de vida, política e pessoal, se confunde com a luta do Partido dos Trabalhadores. O caráter, independência e honestidade de Sabino sempre foram admirados por grandes homens públicos do nosso país. A convite do governador Franco Montoro, foi procurador-geral do Estado, um cargo onde conseguiu importantes vitórias para São Paulo. Agora, como candidato a prefeito pelo PT, vai lutar por uma Ribeirão mais justa, mais humana e mais saudável. Em Ribeirão, o PT implantou os melhores programas e fez as melhores obras dos últimos anos. É por isso que eu fiz questão de lembrar nesta campanha das unidades de saúde, das escolas, das creches, das estações de tratamento de esgoto, do Leve Traz, do Banco de Alimentos, da Feira do Livro, dos programas de moradia popular e tantas outras realizações. Com todo o respeito aos nossos adversários, nós sabemos fazer melhor e agora vamos fazer muito mais. Nesta campanha, Sabino ocupou o espaço da propaganda para apresentar propostas sérias e eficientes para todas as áreas. Vamos lembrar agora de algumas das principais. Saúde em primeiro lugar. Criar nas unidades de saúde o atendimento de especialidades médicas, como mamografia e ultrassonografia. Contratar médicos especialistas que hoje faltam na rede básica, como neurologistas, oftalmologistas, ortopedistas e ginecologistas. Educação de qualidade. Promover a informatização das escolas públicas e adotar programas de capacitação e valorização de professores e funcionários da educação. Creches em todos os bairros. Implantar creches noturnas no centro da cidade e construir creches de período integral nos bairros mais carentes. Transporte digno e eficiente. Aumentar o número de linhas e de ônibus nos bairros e construir terminais de ônibus nas quatro regiões da cidade. Mais empregos. Incentivar o setor de turismo e criar um polo de tecnologia, atraindo empresas da área. Para colocar em prática todas as nossas propostas, conto com um apoio muito importante. O apoio do presidente Lula. O presidente tem ajudado muitas cidades. E como ele mesmo está dizendo aqui no meu programa, Ribeirão merece muito mais. Mas para tudo isso acontecer, preciso do seu voto no dia 5 de outubro. Quero conquistar este voto com propostas sérias e eficientes para melhorar a vida de todos. Sabino está com Lula e é isso que me interessa. Eu votei no Lula, agora voto no Sabino. Eu acho que se o Lula tiver com o Sabino, com certeza ele pode fazer mais para o Ribeirão Preto. Sai de saúde em primeiro lugar, sai de salto à frente o nosso destino que diz que é sai de Sabino para Ribeirão avançar. No dia 5, vote 13. Vote Sabino. Vai lá, Sabino, trabalhar pro Ribeirão.